ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Na zona norte de Manaus, menina de 4 anos morre. Mãe e padrasto são suspeitos de agredir a criança. Homem que aplicava golpes é preso. Ele usava uma loja de veículos na Praça 14 como fachada para enganar os clientes. Nos próximos 2 anos, desembargador Flávio Pascarelli é o novo presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas. Na busca por consumidores, shoppings apostam em estratégias para aumentar as vendas nesse Dia das Mães. E ainda cresce o envolvimento de menores no mundo do crime. Só este ano, aqui na capital, quase 1000 processos são abertos. O Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Mais uma criança morre aqui na capital. Desta vez foi no Santa Etelvi, na zona norte de Manaus. A suspeita é de que a menina de 4 anos tenha sido agredida pela mãe e pelo padrasto. O velório da pequena Letícia Ferreira Lobato, de 4 anos, foi nesta igreja, no Dom Pedro, zona centro-oeste. Para o pai, a filha foi agredida pela mãe e o padrasto. Um pouquinho eu conversei com a outra mais velha, ela falou que elas reclamavam de muita dor na barriga. Muita dor na barriga e só fazia beber água. Aí não levava a criança no hospital. Letícia morreu ontem depois de dar entrada no SPA do Galileia. Ela morava com a mãe, Pamela Ferreira, e o padrasto, Kedson Coelho, neste conjunto no Santa Etelvina. A mãe da menina, Pamela Ferreira, e o padrasto, Kedson Coelho, ainda foram levados para a delegacia para prestarem esclarecimento sobre a morte. Como negaram qualquer agressão à criança e por falta de provas, eles foram liberados até que a Polícia Civil conclua o inquérito que apura o caso. Inicialmente disse que há uma queda dessa criança no dia 30 de abril. É necessário que se ouça todos os pertinentes aos casos, os pais, os parentes, as vizinhanças, aquelas pessoas que sejam necessárias para a apuração da verdade dos fatos. A Secretaria de Saúde do Amazonas informou que o quadro inicial da menina era cardiorrespiratório, mas durante o atendimento, os médicos constataram que Letícia apresentava hematomas múltiplos em várias partes do corpo. Por isso, a polícia foi acionada. Foi expedidas as requisições de perícias e o exame necroscópico de praxe, né? E estamos aguardando agora o retorno do laudo pericial para confirmar de fato o que aconteceu. O inquérito que vai confirmar se Letícia foi vítima de agressão ou morreu depois de cair da escada deve ficar pronto em 30 dias. As investigações vão ser acompanhadas pela Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente. Hoje pela manhã, a polícia apresentou mais um estelionatário aqui na capital. O suspeito usava a loja de veículos dele na Praça 14, na zona centro-sul, como fachada para enganar os clientes. Na delegacia estava todo o material apreendido pela polícia. Documentos de veículos, notebooks, celulares, chaves e até um simulacro que o suspeito usava para intimidar as vítimas. Willer de Souza foi preso ontem. Ele se aproveitava de pessoas que o procuravam para vender os próprios carros. Então ele deixava, a vítima deixava o carro lá, ele procurava uma pessoa para vender e repassava esse carro para a pessoa. Dado um tempo, a vítima ia procurar na loja onde estava o carro dela, não encontrava o carro. E ele alegava que o carro estava com a pessoa, que estava utilizando o veículo para ver se gostava do veículo e comprava. E ganhava tempo com isso. Os policiais encontraram na casa dele um contrato firmado entre o estelionatário e o dono do carro. Nele é possível ver o preço de quanto o veículo seria vendido. Tem inclusive o valor do serviço pela venda, R$ 1.000. No documento consta também o nome da concessionária. Quando o carro era vendido para terceiros, na maioria das vezes, um novo proprietário nem levava o documento original. Em muitos casos, o Willer não transferia o veículo no departamento de trânsito. Ele fazia e celebrava um contrato de gaveta com as partes, de modo que o documento continuava com o nome do proprietário antigo e ele passava esse veículo para um terceiro. Isso facilitava a negociação.
Até agora, a polícia sabe que o suspeito enganou pelo menos 20 pessoas. Mas o delegado Rodrigo de Sá, titular do 1º Distrito Integrado de Polícia, acredita que ele tenha feito mais vítimas. Por isso, o Willer será ouvido até a próxima quinta-feira e só depois será levado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. O acusado era investigado desde setembro do ano passado. Ele vai ser indiciado por estelionato e apropriação indébita. Em Presidente Figueiredo, um homem foi preso depois de roubar um carro. Ele ia levar o veículo para revenda em Boa Vista, Roraima. O suspeito estava nesta picape e ia para Boa Vista quando foi abordado pelos policiais no quilômetro 208 da BR-174, na entrada da reserva indígena Waimiri Atroari. Para surpresa, a gente entrou no sistema das credências de segurança e o veículo está com restrição de roubo. Roubo e furto, e foi feita a retenção do elemento, né? E com apoio daqui da delegacia, foi conduzido para cá, para a delegacia de Presidente Figueiredo. De acordo com informações da polícia, o homem abasteceu o carro no quilômetro 164 e saiu sem pagar na madrugada de hoje. A polícia foi acionada no quilômetro 200 e o carro foi abordado. A identidade ainda é investigada. No RG, aparece o nome Wanderson Silva Souza, mas a polícia acredita que o documento é falso por causa da falta de carimbo e dos diferentes endereços apresentados. Durante o depoimento, ele disse que ia entregar o veículo em Roraima. Possivelmente seja uma quadrilha acostumado a fazer esse tipo de coisa, ou ele pode ser foragido desses 39 que fugiram do presídio. O suspeito está preso na delegacia da cidade e segue à disposição da justiça. As buscas pelos 39 presos que fugiram do centro de detenção provisória na madrugada de ontem foram intensificadas nesta terça-feira. A Ordem dos Advogados do Brasil vai pedir explicações sobre a responsabilidade da fuga. A OAB do Amazonas vai enviar um documento à Secretaria de Administração Penitenciária e ao Comando da Polícia Militar para saber se houve negligência na fuga dos detentos. Havia apenas um guarda na muralha, dois no descanso e um na porta. Ou seja, um presídio com 1.500 presos. É um absurdo. Deveriam estar no presídio 75 agentes, com esse contrato antigo, com esse contrato com 800 presos. E haviam lá apenas 32 agentes no momento da fuga, no momento do plantão. Onde os presos têm total liberdade para escavar, para fechar a cela, para, enfim, com essa quantidade de agentes, eles não têm como fazer a contagem. Essas fotos mostram como esta cela do pavilhão 5 foi encontrada. O barro retirado para escavar o túnel de aproximadamente 20 metros de comprimento foi armazenado em sacos. A comissão da OAB também quer saber sobre o uso das verbas disponibilizadas ao sistema penitenciário para compra de medicamentos aos detentos. A empresa, ela recebe por preso, por cabeça. Lá no CDP, por exemplo, ela recebe R$ 3.600 por preso. E recebe, num contrato anual, 31 milhões de reais. É uma fábula de dinheiro. E a prestação está inadequada. Até o momento, nenhum preso foi capturado. As polícias civil e militar intensificaram as buscas aos 39 fugitivos do centro de detenção provisória. Entre eles estão Afonso Caldas Júnior, Francisco Rodrigues dos Santos e Nelson Gaviria Flores, integrantes da FDN, presos na operação da Polícia Federal em novembro do ano passado. Hoje foi escolhido o novo presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas pelos próximos 2 anos. 19 desembargadores participaram da votação. Flávio Pascarelli concorreu à vaga com a desembargadora Socorro Guedes. Foram 12 votos a favor e 7 contra. Ele substitui Graça Figueiredo. O mandato vai ser de 2 anos. E segundo o novo presidente, um dos desafios é administrar o tribunal em meio à crise econômica. Estamos assumindo a presidência numa crise fiscal que assola todo o país. Então temos que usar de muita imaginação e muito trabalho para reverter esse quadro. 3 desembargadores disputaram a vice-presidência. Também com 12 votos, Jorge Manuel Lopes foi eleito para o novo cargo. Já Aristóteles Lima Turi vai comandar a corregedoria. Nós temos um problema muito sério a ser resolvido, mas não sei se passa apenas pela vontade do tribunal, que é a questão financeira, a questão de recurso, mas isso é um problema que não é só do Amazonas, não é só do tribunal, é um problema que está em todo o país. Mas nós vamos trabalhar para minimizar essa dificuldade. Nós vamos trabalhar
com afinco para que a Corregedoria de Justiça trabalhe em prol de toda a comunidade do Amazonas. Os eleitos assumem os cargos a partir de julho. Em instantes, shoppings apostam em estratégias como sorteios e oficinas para atrair consumidores no Dia das Mães. E ainda cresce o envolvimento de menores no mundo do crime aqui na capital. São quase 1.000 processos abertos. Detalhes já já.